Hi, welcome to this video and congratulations for being here. If you are here now, it's because learning English is very important to you. And you don't want just to be able to understand English, but you really want to be able to speak the language, right? So that's why I am making this video for you. Eu vou te passar os meus segredos. But first, let me tell you a little bit about myself. My name is Gustavo Geyer. I have been in English for 20 years. Yes, a long time, right? I started teaching English, I was 17. Vamos falar sobre isso. Como que eu comecei a ensinar inglês com 17 anos? Como que eu me tornei fluente tão cedo? E se eu te dissesse que eu nunca estudei inglês? Se eu te dissesse que eu nunca morei fora e nunca estudei inglês na minha vida? Nunca pus o pé, até os 17 anos, nunca tinha colocado o pé dentro de uma sala de aula. Eu vou te dizer agora como que isso aconteceu. Durante o meu processo de aprendizado sozinho, eu fui percebendo que certas técnicas e hábitos do meu dia a dia estavam ajudando a desenvolver o meu inglês. E hoje eu vou passar para você essa técnica. Então, antes da gente continuar, pause esse vídeo. Pegue um papel e uma caneta. I'm not joking about that. It's serious. Go grab a pencil and a paper and then we'll move on. Pronto? Podemos ir? Então, vamos lá. Muita gente fala que aprender a falar inglês, falar, agora eu quero focar na fala, não é na escrita, na leitura, nem no listening, é na fala. Se escuta muitas pessoas falando que para aprender a falar inglês, você tem que morar fora, você tem que ter alguém para praticar. Isso é lenda, isso é um mito. Eu aprendi a falar inglês sem ter ninguém com quem praticar. Mas o que eu fazia? Bom, agora eu vou explicar para vocês. Dica número 1, shadowing. Em inglês seria como fazer sombra. O que isso quer dizer? Quando você assiste filmes e seriados e você vê uma cena que é uma cena marcante ou um momento marcante do filme ou seriado, você tenta repetir aquilo que o ator fala. Essa técnica é muito importante por vários motivos, mas principalmente, aprende a soltar os músculos da sua boca, os músculos necessários para se falar. Então, porque entre uma língua ou outra, não são só palavras diferentes. Tem a entonação, tem a velocidade, ritmo e os músculos que se usam, até mesmo o movimento da língua. Então, essa técnica, shadowing, ela é muito importante para a sua boca acostumar com a língua. Ela é para melhorar o aspecto físico do aprendizado. Te ajuda também a familiarizar com as pausas, a entonação e o ritmo da língua. E a técnica basicamente é a seguinte. Você está assistindo um seriado, você está assistindo um filme e você vê uma cena, por exemplo, eu uso muito esse exemplo do Forrest Gump, quando ele começa a correr na cena e os metais da perna dele começam a sair e a menininha, a namoradinha dele fica Run, Forrest, run! Você repetir aquilo, pausando o filme, isso é shadowing. Outro exemplo, o Arnold Schwarzenegger no filme O Exterminador do Futuro, onde ele fala I'll be back. I'll be back. I'll be back. I'll be right back. I'll be back. I'll be back. I'll be back. Ha! You didn't know I'm gonna say that, did you? That's what you always say. I do. I'm back. He'll be back. Stay here. I'll be back. I might be back. I'm back. I'm back. I'll be back. I'll be back. Você pausa o filme e tenta repetir exatamente com o mesmo som, o mesmo ritmo, a mesma entonação, aquilo que ele está falando. I'll be back. I'll be back. Alright? O sotaque norueguês, não sei de onde que ele é, austríaco. Então isso é shadowing. Faça isso o máximo que você puder. Filmes, seriados, música, tá? Música. Cantar junto com a música. Eu não sei nem por onde começar a te explicar o tanto que isso é importante. Lógico, é bom que você aprenda o que a música está falando. Você vai no site como Vagalume, estude a letra de uma música que você goste muito. For example, Adele. Então você pega uma música da Adele e canta junto com ela. E várias vezes repita essa música. Isso é shadowing. Extremamente importante para o aspecto físico do domínio da fala. Vamos para a dica número 2. Tip number 2. Ok, você vai achar que eu sou louco agora, tá? Eu fiz isso. Fazia muito isso. Estou fazendo agora no aprendizado de russo e alemão. E é impressionante o tanto que isso ajuda. Talk to yourself. Talk to yourself. So, technique number 2. Talk to yourself. Converse consigo mesmo. Olha, dizem que conversar sozinho é um sinal de loucura. Pois eu, em 20 anos dando aula, posso te falar uma coisa. Os mais loucos são os que aprendem inglês mais rápido. Porque, com certeza, eles têm o hábito de fazer isso. E nem sabem que estão fazendo isso como uma técnica para melhorar o aprendizado. Conversar consigo mesmo. Bom,
Para que isso funcione, você tem que primeiro dar um passo atrás e lembrar que você só vai absorver vocabulário na língua se você ler e ouvir essa língua com frequência. Então, filmes legendados, seriados legendados, música, vídeos no YouTube, não importa qual ferramenta você use, qual seja a sua preferência, mas você tem que ouvir a língua para absorver o vocabulário. Mas não é porque o vocabulário existe na sua cabeça, você já é capaz de montar frases, você sabe disso. Um dos principais problemas do brasileiro é que a maioria deles que estudam inglês fala, olha, eu até entendo, mas não consigo falar. Essa dica, inclusive, é até para quem faz parte de um curso, tá? Ou até para quem quer melhorar a sua fala, mesmo tendo fazendo parte de um grupo de conversação. Então aqui vai. Talk to yourself. Quando você está dirigindo, você está malhando, você está pensando na vida, você vai para a cama, você está tomando banho, que é um momento muito legal para fazer isso, imagine que você está conversando com alguém. Principalmente situações que você acha possíveis de acontecer. Por exemplo, entrou num restaurante. Você imagina, você está tomando banho, e você se imagina num restaurante e você quer pedir um copo de cerveja. Como é que você falaria isso? Aí você monta... Eu sei que no primeiro momento é difícil montar. Você vai montar a frase com dificuldade, vai buscar no seu HD as palavras e você monta. Hi, I would like a glass of beer. I would like um copo. A glass de cerveja. Of beer. A glass of beer. Beleza. Montou a frase. Agora essa frase é sua. Agora você imagina que você está conversando várias vezes. Hi, I would like a glass of beer, please. Excuse me, sir, yes, you. I would like a glass of beer. Fale várias vezes. E daí ele vai te fazer... Você imagina que a pessoa te faz uma pergunta. Você responde ela na sua imaginação. Talk to yourself. Actually, I think I would like two glasses of beer. Imagine, outra situação. Imagine que você está conversando com um possível empregador numa entrevista de emprego. O que você falaria sobre você? Então pratique isso. My name is Gustavo. I have been teaching English for 20 years. I would like to work in this company because... No primeiro momento, você vai montar a frase com dificuldade. Mas depois que você a montar, ela é sua. Pelo menos pelos próximos minutos, porque depois esquece. Mas aqueles minutos, ela é sua. Pratique essa frase. Em várias situações. Imagine inúmeras situações que você poderia falar essa frase. Então talk to yourself. Lembrando, para que talk to yourself funcione, você tem que ter escutado inglês com antecedências. Inglês tem que fazer parte do seu dia a dia na parte de listening. Se você faz isso, você tem muitas palavras no seu HD. Só que elas estão escondidas em cantos sombrios. Por quê? Porque você não as puxa para usar. Elas estão ali de uma forma passiva. Você tem que transformar esse vocabulário em um vocabulário ativo. E isso só acontece se você falar, se você projetar a língua. Vamos para a segunda? This one is awesome. Fantasize in English. Fantasia em inglês. O que isso quer dizer? Sabe quando você está escutando uma música que você gosta muito? Tipo um rock, ou sei lá, Adele, ou um pop? Imagine que você escuta a música com seu headphone e canta junto com ela. Imagine que você está fazendo um show. Que milhares de pessoas estão te escutando cantar e sua voz é maravilhosa e as pessoas estão batendo palmas e arrancando cabelo pra você. Isto é muito legal porque te dá um senso de confiança. Eu falo isso sempre quando, por exemplo, se eu vou fazer uma palestra pra várias pessoas, centenas de pessoas, primeiro, eu me imagino fazendo essa palestra várias vezes, sobre o mesmo assunto. Então é como se eu fosse acostumando com aquela situação e quando a situação acontece eu não fico tão nervoso. Então tem dois benefícios nisso daí. Melhora realmente o seu inglês, a fala, e desenvolve a confiança, né? Aquele confidence, aquela sensação de autoconfiança para estar numa situação como essa. Então você se imagine, por exemplo, dando uma entrevista no tapete vermelho da premiação do Oscar. E a pessoa chega e pergunta, So, Gustavo, how was your last job with Angelina Jolie? Aí você fala, I loved to work with Angelina Jolie. She's an amazing actress. Imagine que você está dando entrevistas, imagine que você está fazendo shows, imagine que você é o apresentador de um programa e que as pessoas estão te vendo e te admirando fazendo aquilo. Isso é muito bom para o senso de autoconfiança, para que você não fique tão nervoso quando você tenha que finalmente conversar com alguém. Então, anote isso, ok? Então, até agora já foi. Shadowing, talk to yourself and fantasize in English, right? Agora vamos para a dica número 4. Tip number 4, record yourself. Grave a si mesmo falando na língua que você quer aprender. Todas as dicas que eu estou falando hoje servem para inglês, alemão, chinês, francês, não importa. Grave a si mesmo. Agora, os dois motivos por que isso é extremamente importante. Primeiro, gravar a si mesmo falando exige muita desenvoltura. Você tem que realmente se soltar. Você tem que superar a timidez para fazer isso. Okay? Eu lembro que as primeiras vezes que eu sou super descontraído, super à vontade. Mas nos primeiros vídeos que eu fiz, eu vi que eu ficava tenso. Só que eu não desisti, eu continuei insistindo. Hoje, para mim, conversar com uma câmera ou fazer um vídeo é tão natural quanto conversar com alguém.
Então vamos lá, grave si mesmo por dois motivos. Você vai desenvolver ainda mais a sua autoconfiança, porque se você superar a vergonha de falar para uma câmera, com um objeto inanimado, você vai ficar muito mais à vontade o dia que você tiver que conversar com alguém. E aí vem o segundo motivo. Retroactive learning, que é o aprendizado retroativo. Você escuta você falando inglês, você vai poder analisar onde você errou, pesquisar qual seria a forma certa de falar e num próximo vídeo melhorar aquele aspecto. Você vai ser o seu próprio professor. Você se escuta, se assiste e veja onde você errou, onde poderia ter sido melhor e num próximo vídeo você faz novamente. Aí você sempre acha um tópico legal para falar. Por exemplo, você está no começo, faça um vídeo sobre a sua rotina. Um inglês bem simples. Por exemplo, I wake up at 7 a.m. and then I have breakfast. After breakfast, I go to work. Beleza, aí você grava esse momento. Terminou? Você depois de um dia assiste e fala, olha, aqui eu esqueci o to. Nossa, aqui eu falei uma preposição errada. Porque a verdade é muito mais fácil você perceber um erro de outra pessoa do que quando você está falando. Então faça isso, okay? Supere a timidez, vá para um lugar, se tranque no seu quarto, no banheiro, fale inglês e depois se escute. E guarde esse vídeo, porque aí vem uma coisa legal. Depois de 5 meses, 3 meses, você assiste os vídeos que você fez lá atrás. A motivação é enorme. Quando você vê um vídeo que você fez há 5 meses atrás, falando com certos erros, aí você tenta falar aquele mesmo tópico, e você fala, aí você percebe, gente, olha o tanto que eu já estou falando melhor, tanto que eu melhorei. Perceber a sua evolução é a maior motivação que tem. É impressionante o tanto de energia que você tem pelo quando você percebe que seu inglês era assim e agora tá assim, ok? Então, record yourself, don't forget that. Agora eu vou te pedir um outro favor, ok? Seria como se fosse a dica número 5. Essas 4 dicas que eu te passei, que é o shadowing, talk to yourself, record yourself and fantasize in English, anote isso e coloque em alguns lugares que você costuma olhar, tá? Coloque, por exemplo, a tela de fundo do seu celular, for example, talk to yourself. Por quê? Todas as vezes que você terminar uma ligação, desligou, vai aparecer talk to yourself. Aí você lembra disso. Coloque no painel do seu carro, no livro do seu banheiro, a dica shadowing. Coloque em cima da sua televisão, num fita crepe, por exemplo, coloque lá shadowing. Isso tem que estar visível. Por quê? Ao terminar esse vídeo, você vai ter aquela sensação assim, nossa, agora eu vou seguir essas dicas, eu vou melhorar o meu speaking. Mas nós somos seres humanos, a gente esquece rapidamente coisas, mesmo que são coisas muito importantes, é ou não é? Então o que você tem que fazer? Tornar essas metas, essas dicas visíveis constantemente. Banheiro no espelho do seu banheiro, no painel do seu carro, na tela de fundo do seu celular, em cima da sua televisão, em cima do seu laptop. Escreva isso com post-its e deixe lá. Isso vai fazer com que você se lembre constantemente e ative essas dicas, ok? Tente fazer elas diariamente. Listen, I learned English just by doing that. E só sozinho. Eu aprendi completamente sozinho. É por isso que eu sinto que eu posso estar aqui hoje falando isso pra vocês. Porque funcionou comigo, funciona com qualquer um. Eu nunca fui um aluno excelente na minha escola. Eu nunca tirei notas maravilhosas. Tirava pra passar só, né? Eu sempre gostei mais de esportes, vamos dizer assim. Mas funcionou comigo, então funciona com qualquer um. Não esqueça dessas dicas e tente praticá-las constantemente. Thank you so much for watching this video, ok? I'm sorry it was a little bit long, mas é muito conteúdo para passar em um vídeo só. E é isso aí, eu quero ver você na plataforma, hein? Tudo isso que eu estou falando aqui eu vou implementar na plataforma de forma que o seu inglês lá decole de uma maneira super prazerosa.